hoje com 390 inscritos, né? Uma prova que foi categoria Kids, né? Que foram 300 metros, masculino e feminino. Essa prova teve o intuito de incentivar os pais a trazerem as crianças para as provas, se divertirem e entrar no espírito esportivo. E provas também de 2,5, né, que é a pessoa que está iniciando agora a correr, e 5 quilômetros, que é o pessoal mais avançado. Nós estamos com a intenção de fazer a segunda etapa, que vai ser em Arapiraca, em maio, e contamos com a presença de todos. Essa prova infantil foi uma ideia fantástica. Trouxe muitas famílias para fazer a prova e trazer muita gente para o esporte, que é isso que é importante. Esse sol maravilhoso aqui foi uma maravilha. Meu filho veio correr, trouxe minha esposa também a primeira vez. Estamos aí, a família, todo mundo correndo. Abis Esportes está de parabéns pela iniciativa. A equipe 3 Mar não poderia ficar de fora desse lindo evento. Aqui na Barra, tudo a ver, verão, corrida. Uma estrutura muito bem montada, onde a gente pode contar com hidratação ao longo de toda a prova, onde o retorno, todos os pontos estavam bem sinalizados. Nota 10 a Abis ter tomado essa atitude de fazer uma corrida, né? E incentivar todos os empresários a também fazerem o mesmo. E agradecer principalmente a Prefeitura da Barra de São Miguel junto com a Ipanema, porque se não fosse a Ipanema, que acreditou nesse nosso projeto, acreditou desde o embriãozinho do ano passado, do começo do ano, a gente montou isso e começamos agora, essa foi a primeira etapa do circuito, a próxima será em Arapiraca, enfim, eu acho que vai entrar pro calendário, já ficou aí, e correr aqui na Barra é fácil, né, correr nesse paraíso é tranquilo. A festa foi muito legal, bem democrática, tinha pessoas, tinham crianças de 3 anos até senhores que eu encontrei de 82 anos que participou também da corrida, e isso nos deixa muito feliz. Corri os 5 quilômetros, dá para começar, né? O evento foi muito bem divulgado e hoje tivemos um sucesso extraordinário. Aguarde novas etapas. E fica o convite para você, para na próxima etapa, segunda etapa, poder participar conosco, porque é uma maravilha. Yeah.